Hoje conosco, vereador André Santos, do PRB. Vereador, qual a sua rotina de trabalho? A minha rotina é intensa. Além da questão da sessão plenária, nós temos atendimentos aqui no gabinete, nós temos que analisar os projetos que chegam e que nós precisamos dar o nosso parecer. Temos várias reuniões, reuniões de comissões, reunião do Colégio de Líderes, reunião com a presidência da Casa, reunião com pessoas que vêm aqui nos procurar para que possamos atender um determinado grupo. E se nós não cuidarmos bem da questão do tempo, nem se alimentar direito conseguimos. Vereador, do seu mandato, qual que o senhor acredita que seja a iniciativa, a atividade mais desafiadora? A mais desafiadora, de fato, é levar para o munícipe aquilo que, de fato, ele necessita. Por exemplo, projeto de lei. Quantos são os projetos de lei que estão hoje em vigor e que não funcionam para absolutamente nada? Existe a lei, mas na prática dessa lei, muitas vezes você não vê um retorno para a própria população. Então, o maior desafio nosso é criar leis que, de fato, funcionem na vida, para a vida das pessoas e atenda a maior parte da nossa cidade. Quais são os principais temas e ações desenvolvidas no seu mandato? Um dos principais temas e ações se dá no campo da saúde, porque hoje nós olhamos os hospitais e vemos que a demanda é muito grande, filas numerosas, grandiosas, pessoas esperando para receberem um atendimento adequado e, às vezes, o seu estado vai piorando cada vez mais devido a essa demora. Então, no ano passado, nós realizamos aqui, inclusive na Câmara Municipal, várias ações, eventos voltados para a questão da saúde. Um exemplo deles é o caso da saúde do homem. Hoje, nós sabemos que muitas mulheres reclamam que os seus maridos não querem cuidar da saúde. Então, mostrando a importância do homem se cuidar, do homem dar atenção para a sua saúde, até para que ele viva mais tempo e saudável, nós trabalhamos bem nessa área. Além disso, estamos fiscalizando também os locais públicos, por exemplo, os hospitais, inclusive no plenário. Eu fiz um discurso falando sobre a necessidade de melhorias no hospital dos servidores municipais, porque não adianta você ter um bom profissional e, de repente, você não dá a ele a condição necessária para que ele possa exercer o seu bom trabalho. Vereador, qual o projeto que o senhor se orgulha de ter apresentado? Olha, todos os projetos eu me orgulho em ter apresentado, em especial o projeto dos viadutos. Nós tivemos recentemente, ali próximo ao Parque Vila Lobos, uma situação muito complicada, que cedeu um dos viadutos e quase acontece uma grande tragédia. Alguns meses antes, eu havia apresentado aqui na Câmara Municipal um projeto de lei dando publicidade aos viadutos, às pontes, para que a própria população ajudasse o Executivo a detectar aonde estavam as precariedades. E passou aqui na Câmara Municipal, foi aprovado, mas não foi sancionado pelo prefeito. Eu me orgulho do fato de ter apresentado, porque se fosse sancionado, de repente esse caso que nós acompanhamos, que foi muito preocupante para todos nós, não teria ocorrido. Vereador, como é que o senhor imagina São Paulo no futuro? E qual projeto o senhor gostaria, lá na frente, de ver aprovado? São Paulo do futuro, eu imagino a cidade mais justa, porque eu estava conversando com uma pessoa, um munícipe, e ele estava muito entristecido porque ele dizia: olha, eu pago todos os meus impostos, olha a rua onde eu moro, a precariedade dessa rua. Era para ser uma rua de ouro, ele brincando comigo. Bem, eu fico pensando, se a pessoa paga os seus impostos, não é justo que ela não tenha o retorno que é dela de direito. Então, o que eu espero para a cidade de São Paulo no futuro é uma cidade, de fato, mais justa. E uma das leis que eu gostaria que estivesse em vigor futuramente é da educação financeira para crianças. Nós hoje vivemos uma época do consumismo, né? Os jovens já estão endividados, infelizmente, os pais endividados,
Eu tenho certeza que se com as crianças nós começássemos um trabalho, claro, com a linguagem de criança, a ensinar e prepará-las para o futuro, eu creio que nós teremos as crianças crescidas com mais maturidade, mais preparadas para poder seguir a sua vida com mais responsabilidade. Vereador André Santos, muito obrigado, um bom trabalho. Obrigado.